E aí, galerinha, tudo belezinha com vocês? Hoje, né, vamos continuar o nosso estudo em épocas de quarentena, né? E a disciplina de hoje é tecnologia de produtos de origem animal. E como assunto para a aula de hoje, nós vamos aí abordar os métodos de conservação dos alimentos. Tenho seguido essa prática em todas as outras disciplinas, então com essa não seria diferente. Eu optei então por separar esse tópico em duas partes, primeiro para facilitar o estudo de vocês e segundo para que a gente consiga, dentro aí do nosso tempo disponível, associar o assunto de uma maneira mais tranquila, tá ok? É importante salientar, pessoal, que esse assunto, né, os métodos de conservação dos alimentos, eles podem ser utilizados tanto para os produtos de origem animal quanto os produtos de origem vegetal. Nós acabamos, de um modo geral, citando alguns para vocês, os que forem aí de origem vegetal. É legal, é importante vocês conhecerem esses métodos. E vamos aprofundar naqueles então que fazem parte aí da nossa área, que seriam os produtos de origem animal, tá ok? Mas eu não posso falar de métodos de conservação sem citar tanto os de origem vegetal quanto os de origem animal, tá ok? Então, pessoal, a ideia, né, de utilizar essas metodologias de conservação serve para impedir as alterações que vão ser devidas aos grupos, né, aos vários grupos de micro-organismos que nós podemos ter presentes no alimento. E, pessoal, né, eu sempre conversei sobre isso, sempre pontuei muito isso para vocês nas nossas aulas presenciais, e acho válido colocar aqui mais uma vez, é que para que a conservação do alimento seja bem feita, ou seja, eficiente, não basta, porém, que apenas sejam subtraídas essas condições favorecedoras dos crescimentos de micro-organismos, mas também esses micro-organismos devem ser combatidos diretamente, para que então possam ser inativados ou destruídos, né? E aí, o que que a gente precisa entender dessa colocação? Tá? A ideia de presença de micro-organismos dentro dos produtos de origem animal, nós precisamos direcioná-los de duas maneiras. Primeiro, aqueles micro-organismos que vão estar ali em decorrência da presença no alimento, tá? Porque é da flora natural, vai estar presente mesmo porque é um micro-organismo daquele processo, tá? Mas também nós precisamos trabalhar e conhecer os grupos de micro-organismos indesejáveis, que não eram para estar presentes naquele alimento, mas que por algum motivo foram parar ali, ou por um erro de manejo do produto, ou por falta de higiene do processador, ou ainda por problemas na elaboração do produto, tá ok? E aí, quando nós retiramos as condições favorecedoras do crescimento desses micro-organismos, querendo ou não, nós vamos limitar o crescimento deles, mas nós não podemos pensar que somente o crescimento, somente a inibição do crescimento é um favor, é um processo importante. Mas, na verdade, o micro-organismo já vai estar ali. Então, por isso que nós temos que pensar também na ideia de destruição desses micro-organismos, tá ok? Então, inativá-los para que eles parem de se multiplicar e trazer problemas ao alimento, ou também a ideia de destruí-los para que então o produto tenha uma qualidade diferenciada e um tempo de prateleira maior, que é o que a gente deseja. Vocês vão perceber que os métodos de conservação são amplos, nós vamos conversar sobre todos eles e por isso então que eu optei por separar em duas partes, tá?
Então, basicamente, esses processos vão se basear em utilização de métodos de temperatura, e aí nós vamos trabalhar com calor e com frio, também de supressão de alimentos, que possa ser a ideia de água e oxigênio, adição de açúcar ou sal, tá ok? Então, a gente pode trabalhar tanto com adição de açúcar como de sal. De substâncias químicas, que são os aditivos, né, que vocês já fizeram um trabalho sobre este assunto, que eu disponibilizei em aulas passadas, mas que eu acho válido a gente pontuar aqui para que vocês possam esclarecer possíveis dúvidas e melhorar o entendimento de alguns pontos. Também podemos utilizar gases, os processos de defumação, a utilização de agentes fermentativos, e essa função fermentativa, ela pode ser tanto alcoólica como lática, né, trabalhando aí grupos diferentes de agentes fermentativos. Também posso trabalhar o processo de liofilização, creio eu que esse termo já deve ter sido ouvido por vocês em outros momentos e em outras dinâmicas. Mas aqui para conservação de alimentos isso pode também ser utilizado. E pelos processos de radiação. Tenho outros? Tenho, posso ter vários outros, mas neste momento eu acho que o que é válido para vocês de entendimento e o que pode aí ser observado no decorrer da vida profissional de vocês são esses, tá? Vale aqui uma observação interessante que o emprego de um ou mais processos depende diretamente do tipo de alimento que vocês possam estar trabalhando, tá ok? Então, alguns alimentos eu posso lançar mão de apenas uma técnica ou um método de conservação. Para outros tipos de alimento, eu posso fazer a associação desses empregos, né, dessas conservações. E aí, tudo depende da característica do alimento, se ele aceita mais de um processo ou não, mantendo aí suas características do produto. E aí, pessoal, a caracterização dos processos de conservação pode ser por ação direta sobre o micro-organismo, e aí, no caso, nós citamos como exemplo o calor ou a radiação. Ou então por ação indireta sobre o micro-organismo, trazendo então uma modificação do substrato onde esse micro-organismo pode estar inserido. E aí os exemplos que eu trago para vocês seriam o frio, o processo de secagem, a ideia de adição de elementos, o processo de fermentação, a utilização do processo de osmose e também por ação das embalagens. Né? Então percebam, pessoal, que quando eu trabalho o processo de conservação, eu tenho a utilização do processo direto e do processo indireto. E eu gostaria que vocês fixassem esse assunto, né, esse tópico na cabecinha de vocês, para vocês poderem entender, né, o que que é agir sobre o micro-organismo e o que que é agir de forma indireta sobre o micro-organismo. Tá ok? E vamos agora, né? Vamos conversar a respeito dos métodos, né? Então, vou conversar sobre alguns métodos hoje e os próximos métodos na próxima semana. Então, o uso de calor, pessoal, como eu já disse, vai então atuar diretamente sobre o micro-organismo. Então, a ideia básica desse método é visar a eliminação do micro-organismos que estão ali de modo inconveniente. Mas, se isso não for possível, se eu não conseguir eliminar completamente o micro-organismo, então que pelo menos eu consiga impedir ou retardar o seu crescimento, tá? No caso do processamento térmico, né, a gente busca a aplicação do calor no alimento durante um período de tempo, tá? E aí vocês vão entender que cada produto aceita e atua melhor, né, consegue ser manipulado melhor de acordo com uma temperatura específica e um período de tempo específico. Para que isso?
para se alcançar objetivos específicos de conservação, tá? Óbvio que tudo isso é embasado, né? Essa ideia de período de tempo e temperatura é embasado em um processo científico para que nós consigamos então manter as características do produto, né? Ou realçar essas características ou então mantê-las e não destruir completamente sabor, aroma, compostos químicos, vitaminas e minerais que o produto possa ter, tá? Então, tudo precisa ser determinado antes da execução para que o produto então não perca características desejáveis. O primeiro exemplo que eu trago para vocês, pessoal, é o branqueamento, tá? O nome é esse mesmo. Coloquei para vocês ali uma imagem de um exemplo, né? E como é que funciona? Como é que seria essa técnica? Primeiramente, então, o produto vai ser imerso em água quente ou ainda exposição ao vapor, trabalhando aí basicamente de 70 a 80 graus Celsius, de 2 a 10 minutos, tá? Depois disso, nós colocamos o produto imediatamente dentro de uma água gelada, ou com gelo, propriamente dito, ou numa água numa temperatura diferenciada, numa água mais gelada. Qual que é a função disso, tá? É destruir parcial, destruir de modo parcial os micro-organismos. Esse processo, pessoal, pode inativar alguns grupos de enzimas do alimento, tá? E pode ser também utilizado principalmente para vegetais, antes deles serem submetidos ao congelamento ou processo de enlatamento, tá? Então, percebam que dos grupos que eu citei, o branqueamento ele vai ser mais indicado para os vegetais, tá ok? A gente não utiliza tanto na parte animal, mas nós podemos lançar mão deste processo para os vegetais. Depois, pessoal, nós temos aí o segundo grupo, que seria o grupo da pasteurização. Eu não vou aprofundar muito nessa parte, porque vocês já tiveram, né, uma disciplina, né, a parte de TPOA de leite, então eu não vou aprofundar, mas eu vou citar para vocês. O processo de pasteurização, então, elimina a grande maioria dos micro-organismos existentes no alimento. A temperatura não ultrapassa de 100 graus Celsius e pode ser obtida por água quente, por calor seco, por vapor ou ainda por radiações ionizantes, ok? É uma técnica empregada quando processos mais elevados prejudicam as características do alimento, como eu citei para vocês. Porém, o processo de pasteurização não me dá um período de prateleira, né? Um prazo de prateleira muito grande. Então, o consumo dos alimentos que passam pelo processo de pasteurização é em menor prazo, né? Nós não conseguimos aí aumentar muito a vida de prateleira de um produto pasteurizado. Óbvio que, quando comparado a um produto que não passou por um processo, o tempo é um pouquinho maior. Mas aí eu vou trabalhar em questão de dias, semanas, tá ok? Então, pessoal, basicamente existem dois tipos de pasteurização que podem ser utilizadas hoje em dia, né? Vocês já conhecem esses processos, vocês já estão familiarizados, mas eu acho legal deixar conteúdo aqui para vocês se precisarem relembrar o assunto. Então, eu tenho dois tipos, como eu já citei, né, de pasteurização, que seria a pasteurização rápida, cuja sigla é HTST do inglês, né? Cuja tradução seria elevada temperatura num pequeno tempo, né, num pequeno espaço de tempo. Então, o tratamento térmico vai ser feito a 72 graus Celsius por apenas 15 segundos, tá ok? Então, percebam aí que o processo é realmente rápido. E eu tenho o processo de pasteurização lenta, que seria da sigla LTLT. Tradução do inglês, baixas temperaturas por um longo período, por um longo tempo. E aí, realmente o processo muda um pouquinho, né? Eu trabalho com 62 graus Celsius por 30 minutos. E percebam, pessoal,
né? Que se nós formos fazer uma comparação simples entre os processos, no caso da pasteurização rápida, eu trabalharia a 72 graus Celsius, né? Na pasteurização lenta, eu trabalho a 62 graus Celsius. Então, tipo, eu diminuí apenas 10 graus Celsius, porém, em contrapartida ao período de tempo, aumenta significativamente, né? Eu saio de 15 segundos para 30 minutos. Então, percebam aí que eu preciso adequar este processo de pasteurização para saber, então, a temperatura que eu preciso utilizar e o tempo que eu preciso manter este produto no processo para que, então, se realize o processo adequado de pasteurização. Depois desse, pessoal, nós temos o processo de esterilização. O processo de esterilização, ele é muito interessante, ele pode, né, trabalhar aí a destruição completa dos micro-organismos. Eu trouxe essa imagem de produtos enlatados, mas não obrigatoriamente eu preciso utilizar em latas, eu posso utilizar outras embalagens para fazer esse processo de esterilização. O tratamento energético varia ali de 115 a 121 graus Celsius por uma fase de 2 a 3 horas. Então percebam que não é todo produto que aceita o processo de esterilização, porque dependendo, né, do alimento, essa temperatura por esse tempo pode então destruir muitas características do próprio alimento, tá ok? O processo de esterilização também pode ser chamada de produto com esterilidade comercial ou ainda produto comercialmente estéril. Vocês podem encontrar esses dois termos aí na literatura, tá ok? É um processo interessante, já que você tem uma destruição completa dos micro-organismos, mas como eu já citei, é importante elencar os alimentos que vão passar por esse procedimento, porque não são todos eles que vão aguentar uma alta temperatura por um tempo tão extenso. O quarto exemplo, pessoal, que eu posso trazer aqui na ideia de utilização de calor seria a apertização, né? O nome é um pouquinho engraçado, mas é desse modo mesmo. Coloquei ali na imagem para vocês algumas figuras de conserva, né, em vidros, mas é legal a gente conversar que para o processo de apertização eu vou ter que utilizar alimentos, né, embalados em locais, em estruturas, em embalagens propriamente ditas, de modo hermético, aquelas embalagens que a gente consegue fechar muito bem, tá? E hoje em dia no mercado nós temos aí latas, vidros, plásticos e até outros materiais além desses que fazem esse processo adequado, tá ok? Tem uma grande importância na indústria esse processo. E, pessoal, a ideia de tratamento térmico em ambientes fechados precisa então de um período, né, interessante aí de tempo e de temperatura para que esse processo então seja feito de maneira adequada. Posso utilizar autoclaves, né, que é um equipamento que eu consigo chegar nessa temperatura e num tempo específico. E posso trabalhar com diversos tipos de autoclave, né? Então, no caso, autoclaves abertas ou fechadas, de modos de posicionamento horizontal ou vertical, tá ok? Então, percebam aí que existem vários equipamentos e várias estruturas que podem fazer esse processo de apertização, tá ok? Vocês podem agora estar com um pouquinho de dúvida em relação ao termo, né, esterilização e apertização. No caso, pessoal, o que vai diferenciar esses processos é que na esterilização eu vou ter a eliminação completa, né, dos micro-organismos, naquela faixa de tempo mais ele... naquela faixa de temperatura mais elevada, né, de 2 a 3 horas. Então, percebam que o tempo aí e a temperatura vão ser pontos significantes na ideia de esterilização. Na apertização, eu não vou usar, né, tanta temperatura e tanto tempo para fazer esse processo, tá? É um processo mais rápido. Então, aí que se difere a apertização
da esterilização. E aí, pessoal, existem fatores que podem influenciar a ideia de apertização, né? Então, a qualidade e a quantidade dos micro-organismos que vão ser destruídos pelo processo, tá? O pH do produto também pode influenciar, lembrando que se eu vou trabalhar com pHs ácidos, eu vou trabalhar com pH abaixo de 4,5. E se eu for trabalhar com produtos de baixa acidez, eu vou trabalhar aí com produtos um pouquinho acima ou igual a 4,5, tá ok? Também o que vai importar vai ser a velocidade de penetração do calor, e isso vai estar totalmente direcionada com o alimento que eu tiver dentro da embalagem, né, da lata, do vidro, do plástico. E também pensar que se for uma carne enlatada, por exemplo, né, se esse produto tiver inteiro, a velocidade de penetração vai ser um pouco diferente do que se eu tiver, por exemplo, carnes em pedaço, né? Então, a velocidade de penetração do calor vai estar diretamente relacionada com o produto em si. Também preciso entender a duração do aquecimento e da temperatura atingida. E o que torna interessante, pessoal, né, essa duração do aquecimento, a velocidade de penetração, é o produto que eu vou estar trabalhando, tá ok? Então, aqui eu não posso dar uma faixa de temperatura, uma faixa de aquecimento, né, e o período do aquecimento, porque cada produto vai ter uma faixa específica. E é interessante a gente entender isso, porque também cada empresa, dependendo do produto que estiver trabalhando, adequa o processo de apertização para o produto que ele estiver trabalhando, tá? Então, a temperatura inicial do produto também vai afetar ou funcionar, e o sistema de aquecimento e resfriamento também. Tudo isso, então, voltado, né, os fatores que vão influenciar, voltados para o produto que vai estar sendo elaborado pelo método de apertização. Depois disso, pessoal, nós temos o processo de secagem. Acredito eu que o processo de secagem, como eu sempre brinco com vocês em sala de aula, né? Todo mundo já está habituado aí a ver uma carne de sol, né? Que a avó tinha o hábito de fazer, né? Tem todo esse processo. Então, acredito que essa ideia de secagem para vocês é um pouquinho mais comum. Vocês já estão aí mais habituados a observar essas técnicas, né? É importante, pessoal, nós lembrarmos que essa técnica, então, vai ser feita para tentar melhorar a conservação do produto. Em contrapartida, pessoal, nós vamos ter aí uma ideia de perca de peso, né? Se nós formos pensar, a perca do peso vai estar relacionado com a diminuição da umidade, né? Com a retirada de umidade do produto. É claro que o processo ele vai melhorar a característica do produto, porém, em contrapartida, né, nós ficamos ali com um processo, então, diferenciado, né? Por retirar a quantidade de água, né? Do produto. Existem alguns tipos de secagem que podem ser realizadas, né? Então, no caso, eu tenho a secagem natural, o processo de desidratação e a ideia de liofilização. Então, só para a gente dar uma pincelada geral. A secagem natural, então, consiste em colocar o produto por longos períodos, né, dependendo da quantidade de água deste produto, a radiação solar, então aquela famosa, né, colocar a carne no sol, literalmente, sobre condições climáticas e temperaturas relativamente altas e baixa umidade relativa, tá ok? O método costuma ser um pouquinho demorado, pode então ter problemas
relacionados à contaminação de insetos e outros micro-organismos, tá? Mas pode ser uma técnica aí que a gente utilize, né? Dependendo aí da parte cultural e do local onde as pessoas estiverem inseridas. E depois do processo de liofilização e desidratação, eu posso então trabalhar aí com uma ideia de utilização de energia artificial, né? Então, uma câmara específica, um equipamento que faça esse processo. E aí, no caso, ganha-se tempo, né? Porque daí eu consigo manipular a estrutura para me dar uma temperatura e uma umidade específica. E também posso trabalhar a ideia de melhoria de qualidade de possíveis micro-organismos que possam atuar nesse produto. Ainda na ideia de calor, eu posso trabalhar a ideia de concentração, que remove parte da água dos alimentos utilizando aí a técnica de evaporação. Essa técnica, pessoal, não vai destruir os esporos se por acaso eles já estiverem presentes no alimento. Posso ter alterações organolépticas, né? Então, de sabor, de odor, de textura do alimento, e também posso ter alterações nutricionais importantes, tá? Com a ideia de concentração, basicamente eu posso ter um escurecimento do alimento e um aparecimento de aroma e sabor de queimado. Então, não são todos os paladares, não são todas as pessoas que aceitam bem essa ideia de concentração, né? A utilização da técnica de concentração. E também, pessoal, essa técnica pode formar alguns cristais no alimento. Então, é mais uma alteração que pode ter aí em decorrência da retirada de água desses alimentos por conta do processo de evaporação. E aí, pessoal, nós temos agora, né, o extremo do calor, né, nós vamos sair do calor e vamos para o frio. Então, as temperaturas baixas, elas podem ser utilizadas aí, no caso, para buscar um processo de retardamento das reações químicas e também da atividade enzimática, e também retardar ou inibir o crescimento e atividade dos micro-organismos dos alimentos, tá ok? Então, se eu diminuo a temperatura, numa proporção igual, eu vou diminuir a atividade enzimática, mas eu preciso lembrar, né, dos micro-organismos psicrófilos e dos psicotróficos, porque dependendo da temperatura, né? Se eu não diminuir essa temperatura adequadamente, eu ainda posso ter a atuação de alguns micro-organismos, tá? E aí, basicamente, nós vamos trabalhar com dois grupos de métodos a frio, que seria a refrigeração e o congelamento, né? Acredito que dos termos que nós utilizamos lá no calor, né, pasteurização e o processo de secagem para vocês eram os mais comuns, os outros ainda poderiam ser um pouquinho de novidade. Já que no processo do frio, todo mundo conhece, né, todo mundo já ouviu falar da geladeira, né, e do freezer, que seriam os dois termos aí, né, mais comuns do nosso dia a dia. Então, são técnicas que nós utilizamos aí com uma certa frequência e é rotineiro do nosso dia. Na ideia de refrigeração, pessoal, né, nós temos ali temperaturas que variam de 2 graus, né, mais ou menos, então uma temperatura um pouquinho acima de 0 graus, então de 2 a 8 graus, isso seria mais ou menos uma temperatura de geladeira. É óbvio que eu não, às vezes, né, eu não busco utilizar somente a refrigeração, então eu posso associar esse método de conservação a outros métodos. O resfriamento, então, pode ser resfriamento da água, posso resfriar também embalagens que tenham ar ou ainda embalagens fechadas a vácuo. No caso de métodos menos refrigerantes, de meios refrigerantes, além, né, daquelas ideias que eu passei para vocês, eu também posso usar amônia, posso usar também Freon, posso usar, né, o gás carbônico e o nitrogênio líquido, tá? Então, esses outros produtos, essas outras substâncias, também podem entrar como meios refrigerantes, tá? Porém,
Na nossa rotina, né, nos equipamentos que nós temos em casa, essas substâncias não são utilizadas com frequência, porque precisa-se de equipamentos mais elaborados para que se faça então a refrigeração com essas substâncias. O nosso processo vai ser mais na ideia de resfriamento à água, a ar e a vácuo, né? Na verdade, o basicamente que nós temos em casa seria o ar, que, né, seria a atmosfera dentro da geladeira. E o congelamento, pessoal, aí o processo é mais frio, né? Então eu trabalho ali com temperaturas, né? Posso trabalhar com temperaturas de menos 12 a menos 40 graus Celsius. Óbvio que em casa nós não chegamos a uma temperatura tão baixa, mas em algumas indústrias nós conseguimos então fazer um processo rápido de congelamento a menos 40 graus, por exemplo. O processo então mantém as características naturais do produto, aumenta significativamente o período de prateleira, né, o tempo de prateleira deste produto. E eu posso trabalhar com congeladores diferenciados, né? Então, o ar, que como eu já comentei na ideia de refrigeração, é o que a gente tem em casa, que é o mais comum, né? Então, eu posso usar túneis de congelamento ou até mesmo o nosso freezer, que nós temos em casa. Posso também fazer o processo de congelamento por contato indireto, né? A utilização de placas que resfriam o ambiente. E aí eu não preciso ter contato direto com o produto, a temperatura baixa consegue chegar no alimento, e por imersão, que pode ser por água ou por outros produtos, né? Então a água está tão gelada que ela, a água está tão congelada ou gelada que a temperatura então consegue ser diminuída no alimento que nós estamos trabalhando. Posso trabalhar dois tipos de congelamento, né? Então, no caso, a congelação rápida vai abaixar bruscamente a temperatura e, em contrapartida, né, ocorre a formação de pequenos cristais dentro do alimento. Então, a destruição, por exemplo, de um músculo, né, de uma carne que foi passado pelo processo de congelação rápida, né, não vai ser tão destruída, porque os cristais são pequenos. Diferente da congelação lenta, né, que demora ali de 3 a 12 horas e que eu tenho a formação de grandes cristais dentro da estrutura. E aí, por conta disso, então eu posso ter uma destruição um pouco maior, ou do músculo, ou da verdura, enfim, né, ou do legume. Então, eu preciso conhecer os tipos de congelação para saber se eu terei a formação de pequenos ou grandes cristais. E aqui só para colocar para vocês, né, uma ideia. Então eu tenho os grupos de alimentos e a faixa de temperatura indicada para estocagem, né? Então frutas, exceto banana, eu consigo estocar, por exemplo, dentro de geladeira, né? Então eu trabalho ali uma temperatura de 7 a 10 graus Celsius. Já vegetais, ovos, alimentos preparados e alguns tipos de confeitos. Eu trabalho ali também com temperatura de geladeira, então de 4 a 7 graus, porém eu trabalho com essa temperatura de dentro de geladeira, tá? Então, de novo, né? Já comentei isso em aula com vocês, mas eu sempre gosto de lembrar: ovo nunca deve ser armazenado na porta da geladeira, porque é uma estrutura que eu não tenho, né, uma temperatura mais baixa, né? Pelo processo de abertura e fechamento e também pelo processo de circulação do ar gelado dentro da geladeira. Então, ovos sempre dentro da geladeira. Já no caso leite e derivados, né, preciso trabalhar aí com uma temperatura de estocagem de 3 graus e meio a 4 graus e meio. Carnes frescas de 1 a 4 graus, aves, peixes e crustáceos de 0 a 3 graus. E aí, produtos congelados, né, dos mais amplos e mais diversos que nós podemos ter, de menos 18 a menos 25, tá ok? Então, percebam aí que, dependendo do alimento, é uma faixa de temperatura de estocagem que eu preciso respeitar, tá ok? Deixo aqui para vocês, pessoal, a parte de referências bibliográficas que foram consultadas para a aula de hoje.
Deixarei disponibilizado alguns desses itens para vocês, né, tanto por e-mail quanto pela página, né, virtual aí da instituição. Esses materiais são muito bons para vocês lerem, esclarecer algumas dúvidas, aprofundar um pouco sobre o assunto, caso seja do interesse de vocês. E também já vou dar aí uma colherzinha de chá para auxiliá-los na elaboração dos trabalhos que vocês deverão entregar aí no final do bimestre, lá perto da época das provas. Então, para dar um apoio para vocês aí, eu vou deixar material para vocês já também, além de estudarem sobre o assunto, embasarem aí o trabalho de vocês. Como de praxe, gostaria muito de agradecer a paciência de vocês por acompanharem aí a videoaula. Me coloco à total disposição para que nós possamos conversar sobre o assunto, discutir sobre o assunto, esclarecer possíveis dúvidas que possam surgir aí no decorrer da aula, tá ok? E espero de verdade que dentro em breve aí possamos estar novamente juntos em sala de aula, tá ok? Muitos bons estudos para vocês, pessoal. Força na peruca, vamos continuando aí para que o processo passe da maneira mais rápida possível e vocês possam aí ter um aproveitamento dessa fase que está sendo difícil para todo mundo, tá ok? Até a próxima, pessoal, e vamos nos falando.